conexões. Vambora. Ato 2. Conexões, velho. All right. I'm showing his cars parked around back. Let's have a look. Ok. Vambora. If I'm lucky, this guy will be nice and sloshed. It'll make it real easy to... Ah! What is... You dirty fucking... Ah! Gotcha! Me sedaram, velho. Porra! Guess what? We got Raymond Kenny. Yeah, outside the bar. Your guys will bring him in. Rapaz, um chapadaço, ó. Eita, calma aí, calma aí, calma aí. Ai. Puta, essa droga foi feia, hein, velho. Oh, pounding. I gotta catch up with this guy. Pera aí, calma aí, Cacalocante. Já vi aqui, mas a situação tá feia aqui, mano. Peraí. What is this? Horse tranquilizer? Puta que lá, mierda. Jesus mudou. Jesus, ó, aí. Não! Ah! Ah! Volta! Aí, boa! Tá fechado. Aí. Cara, já pensou se pode ter uma bomba e explodir? Fecha a porta. Eu vou dirigir. Tá. Bom ponto, cara. Bom ponto. Isso aí dá até um vídeo separado que eu não preciso nem comentar em live, velho. É... Assim... Eu não vou colocar... Eu tenho que colocar na mesa o que a galera de GTA V gosta do jogo, entendeu? Aqui a galera de GTA V que gosta de GTA e a galera que, quando saiu Ubisoft, começou a defender a Ubisoft como, mano, se já jogasse Watch Dogs, como se já tivessem 8 mil jogos, velho. Pô, mano, calma aí, eu tô bêbado, fudeu. Pior que eu nem tomei um whisky hoje. Nossa, are you drunk? Horse tranquilizers. I totally understand. Call me back when you're done. Ok. Bom, voltando, né? Eu tava falando aí sobre Watch Dogs 2. Cara, assim, Watch Dogs 1 não é um jogo ruim, ele é um jogo bom para o que ele prometeu. Prometeu entre aspas, né? When do we get our check? Blue can't have this on the books. You need to give us a few days to make sure it goes through proper channels. Muita gente falando essa parte agora. What about default? Freaks doing this pro bono. Fucking default. I figured he scurried away from qualidade separada. Um não pode ser comparado com o outro, cara. Certo? Então já vamos deixar isso bem claro. Agora, uma coisa eu tenho que dizer. Melhor que esses dois, eu conheço um jogo. Saints Row, velho. O cara que fala pra mim que Saints Row não é melhor, velho, me desculpa, velho. Tá muito enganado, cara. Saints Row é foda pra dedéu, velho. Saints Row é melhor que Watch Dogs e GTA, velho. Eu não sou fanboy, velho. Né? É porque a zoeira, mano, zoeira... Neverendes, velho. Aí, tá ligado, né, cara? Frewer, I need you to look up something. Aliás, se você não jogou, acabou com esse jogo, é muito location. Bom, viu, cara? For networks recomendo around. O Saints Row. Dumb shit. Tanto 3 como 4. ASCII. I'm not seeing anything. Wait.
Squigglies. Oh, cute. I guess that's supposed to be a mouse tail. That's the one. Send me the location of that machine. Done. Let's see what he's got on his machine. Oh, my head's starting to clear up. My guts feel like they're about to abandon ship. Let's hope tailing my little bloom buddy paid off. I think I might have struck gold here. But just fucking keep my lunch down. Can't eat. No good. Opa, acabou aqui. Come on. Quiet. Peraí, cara, não tenho nem o que discutir, meu. O que resta? O que resta é somente a gente esperar e ver no que vai dar, cara. Eu espero que venha uma continuação e que ela seja muito, muito melhor, velho. Take me days to track him through this. No time. Let's see if I can get his goat, though. Make him slip up. Hopefully he's paying attention. Hey, Defect! We need to talk. So why don't you give me a call? Really slumming it here, ain't ya? Well, I was expecting something a little bit more dramatic. I'm a little disappointed. Well, since you ain't here, you won't mind me fucking around with your rig. Some of this might interest WKZ-TV. Ha ha! God damn it, I should have expected an alarm. What about you, Milky? Kenny! You're Raymond fucking Kenny! Oh, my lad. Envia logo essa parada. Aí. Tá bom. Oi, pai. Era aí. Nossa, sorte, só dedão, aliás. Vem cá. Toma. Peraí. Eita. Pera. Não, tem nego aqui. Nossa, tem como explodir aí, gente. Oh. Levanta a cabecinha. Beleza. Colorando aí. Cadê você? Beleza. Menos um. Tem nego lá em cima. Não. Só aqui embaixo. Oh, não. Tem assim. Não.
vida. Ah! Ah! Não! Cheguem! Parem! Não! Ai, termina de upar essa parada logo, velho! Nossa senhora, eu mandei um chute na cara no Tinokovic. O maluco lá em cima. Ah, cadê? Putz. Ai, foi embora. Vai. Usa. Ah, não. Vai tomar banho. Aí, sarta aqui, aí. Recupera um life aí, que tá foda. Não. Malandroche, volta. Só tá faltando um. Tô ligado que você tá embaixo, velho. Nossa senhora, mandei bem pra caramba agora. Peraí, usa aqui, calma. Respira. Foi, manda os arquivos. É nóis. Jesus, não vai dar. Não. Peraí, vamos responder. Joguei Saints Row 3. GTA San Andreas. Eu não joguei em 3. Leave a message. Caraca, mano. Olha isso aqui, velho. Um passarinho de urubu, mano. Tem caroço nesse angu. Tá bom. Faltando aqui. Calma. Beleza, liberou aqui. Tá. Aqui vai manter assim aí. Boa. Libera aqui pra nós, aê, buenas. Tá. É, aqui ainda não. Tá, a gente fez todo o tracking. Chegou aqui. Acho que tá dando de errado aqui. Beleza, acho que agora foi. Tá faltando só aqui. Beleza. Pô, aí desligou tudo também, né, mano? Aí perdeu. Pô, ligou, fizemos alguma coisa certa. Boa! Ai, bati no microfone. T-Bone speaking. You inbred backwater Sasquatch! Do you understand how extinct you are? Well, why don't you stop by so we can talk about it? That was the old human eye building behind him. Whoops. You fucked up, son. Sai daqui.
Vazildes. Olha aí o Vazildes. Beleza, vazamos. Mais uma missão concluída, cara. Bruno, Bloom's put a hacker for hire on our trail. Goes by the name Default. That kid's got a huge ego and the skills to back it up, so he makes everything a goddamn game. Wear some kind of electronic rat mask. I can never tell if you're messing with me. I'd offer to come along, but I'd just get in your way, right? Yeah, probably. Bom, galera, então é isso. Eu espero que vocês tenham gostado. Muito obrigado aí pela audiência de vocês. Não se esqueçam de avaliar o vídeo aqui embaixo, se possível, comentar e compartilhar. Ah, não é inscrito? Então inscreva-se para não perder próximos vídeos dessa série, entre outras. Eu, galera, vou ficando por aqui. Tchau e até o próximo vídeo.